chegou dentro da nossa empresa é o Ar da Terra Limp. Ele é um limpador desincrustante. Então vou falar um pouquinho sobre ele, eu já fiz uns testes, a gente também revende produtos aí como manifold, cortador de tubo, bomba de vácuo, a gente tem produtos de limpeza também. Eu vou deixar o nosso site aqui abaixo, é loja.gelarapido.com.br, e esse produto vai entrar também. Normalmente a gente recebe dos fornecedores, faz os testes que a gente acha aí que é apto a ser feito, e se a gente gostar, a gente faz pedido junto à fábrica e faz a revenda aqui dentro do nosso site, tá bom? Então, no site vai estar o produto, foto, descrições mais detalhadas do produto, e a gente achou bem interessante. Para começar, ele é um produto aí, ó, vou colocar aqui, ó, algumas informações. É um limpador desincrustante, possui tensoativos biodegradáveis, tá bom? Ele serve para limpeza de ar-condicionado, geladeira, fogão, micro-ondas, tem também para motores, equipamentos industriais, pisos cerâmicos, cimentados, parede de forros de oficinas mecânicas, entre outros, tá? Ele é um produto aqui semi-concentrado, então no caso, se for limpar alguma superfície que é um pouco mais delicada, uma cerâmica, ou alguma coisa que tenha verniz ali, que não pode ficar o produto aqui totalmente concentrado durante muito tempo, ele indica você usar 1 litro desse produto para diluir até 4 litros de água. Neste caso, esse daqui que é de borrifar é 500 ml, então ele daria para diluir em 2 litros de água. Ou você usa do jeito que está aqui mesmo, tá? Ele tem um bico aqui aplicador, um lado fecha, só você girar aqui, o outro lado é spray, onde que ele sai mais aberto, e se você vira mais uma vez aqui, ó, ele sai um pouco mais fixo ali, dependendo do lugar que você quer atingir, então ele vai um pouco mais longe aí. É só você ir virando aqui e testando, tá bom? É um produto totalmente aí roseado, rosa, né? Pode-se dizer assim. Eu também dei uma lida aqui nas informações técnicas. Ele já está notificado aí na Anvisa, então ele está no processo de aprovação dentro da Anvisa. Então tem todas as informações aqui, eu deixo lá na hora que você for adquirir o produto. Lá tem telefone do fabricante, quem que é o fabricante, tem aqui as informações técnicas e assim por diante, tá? Achei bem interessante e agora eu vou deixar um vídeo, agora que a gente acelerou ele, mostrando a limpeza de uma churrasqueira. Então a gente aplicou o produto, aguardou alguns minutos, fez a limpeza ali e atendeu as nossas expectativas, tá bom? Então espero ter te ajudado. Se você quer adquirir o produto conosco, o site vai estar abaixo, loja.gelarapido.com.br, lá está disponível para venda. Um abraço e assista o vídeo aí até o final.